Estou aqui a testar técnicas para captar a minha guitarra acústica e estou a experimentar aquilo que vocês ouviram, é o som cru de uma técnica que eu estou a usar, que eu vi na net, que é, eles ligam a guitarra acústica, não é? Ai, Jesus, que está mal posto. Isto estava mal posto, conta-me desse. Ok, já. Está isso assim ligado. Está aqui ligado ao canal. E depois tenho o microfone, está aqui. Eles normalmente apontam até aqui o 12º traste. Mas para mim está-me a soar melhor estar apontado assim num ângulo, mais ou menos até aqui. Porque apanha o som do... Este som foi fixe. E apanha também o som da guitarra e não fica tão vazio. Isto é o que eu acho que fica melhor. E como vocês ouviram, pronto. Estou agora a testar porque vou gravar um cover que a Meg, das M&M, de Le Jelly Bean Vlog, pediu para fazer, que é do Ed Sheeran. Que é o Cold Coffee. E então vou começar a tocar aqui um bocadinho para vocês ouvirem. Yeah. Acabei agora de gravar a guitarra do cover do Ed Sheeran. Estive a gravar, vejam, está aqui para vocês verem. Estive a gravar, está aqui. Isto é a música toda, olha, começa aqui. Vai por aqui, vai. E acaba. Mas estou tipo a personalizá-la para pôr algumas cenas que eu estou a inventar por cima da música, por exemplo no refrão e por aí fora. Mas não vou fugir muito ao original, mas vou fazer algumas coisinhas diferentes. Vou agora começar o processo criativo dos outros instrumentos, tipo as batidas, que é. E. Acho que vai ficar fixe. Acho. Querem um sneak peek como está a ficar o cover? Esperem. Vou pôr aqui desde o início. Desde o início, como é isto? Tirar o. Fica sempre feio com o clique. É isto que está a ficar, ainda estou a fazer o mix, a acabar o mix, está a faltar umas coisas, estou a fazer também a bateria e o baixo. Portanto. Bem pessoas, eu não tenho muita noção do que filmei hoje. Foi mais ou menos. Já acabei de gravar a música, por falta só gravar a voz e estou a fazer o mix primeiro do instrumental. Amanhã é o dia de fim de ano. Fantástico. 2013. 2013, fantástico. Até amanhã. Beijinhos e abraços.